Fala galera, beleza? Aqui é o Emerson com mais um vídeo para vocês. Bom pessoal, olha só que interessante, né? Muitas pessoas fazendo vídeo de Bitcoin aí, de criptomoedas do Bitcoin, principalmente de Bitcoin, do Bitcoin, né? Que a moeda ia cair lá para os seus 28 mil, só que hoje a moeda fez uma pequena viravolta aí, né? Vamos dar uma olhada aqui só para vocês entenderem, ó. Eu tenho aqui um suporte aqui do dia 24 de janeiro, onde ele bateu 33 mil, praticamente, aqui, ó. 33, deixa eu ver aqui, deixa eu ver se eu consigo puxar para cá. Ele bateu aqui, deixa eu ver. 32.800. Isso foi no dia 24 de janeiro de 2022, agora. Então, ele ficou, ele deu uma, né, essa queda aqui, essa derretida bem forte. tá vendo Esse aqui, ó? Esse candle do dia 21 também de janeiro, ele deu uma derretida, ele caiu pra caramba aqui, ó. Porra, caiu pra caramba. Vamos ver a porcentagem de quanto ele caiu aqui, ó. Daqui pra cá, ó. Ele caiu 13% em um dia, velho. É coisa pra caramba, né? Show, né? Só que ele começou a respirar. Voltava. Respirou. Voltou. Ontem ficou aqui, chegou aqui, né? Deu um pequeno, deu 39. Ah, ontem não, antes de ontem, né? Não, dia 1. Dia 2 voltou a cair ficou aqui nos 36 e pouquinho tá vendo 36 6 36 15 600 e pouco aí caiu mais um pouquinho aqui chegou nos 36 e pouquinho de novo e todo mundo né já, assim todo mundo não mas a, ma a maioria as pessoas estavam falando que é, não vale mais a pena que Bitcoin já era que não sei o que ó, eu tô estudando o mercado aí para mim não já era não tá é igual meu professor, meu guru lá, meu, meu guru, né? meu professor fala, né? Bitcoin é a moeda mais sólida que tem no mercado em criptomoeda, tá? Então, é, é muito mais fácil você obter lucro com o Bitcoin do que com outras moedas fazendo aí um hold, por exemplo, fazendo investimento a longo prazo, tá? E se você fizer em algumas cripto, algumas altcoins, é, essas moedas, algumas, por exemplo, igual o, o Ethereum, uma moeda legal... ADA Cardano tá parada ali, negócio tá meio feio na ADA tal, mas é um projeto interessante que meio que mistura um pouco do Bitcoin com o Ethereum, fizeram uma junção para sair o ADA Cardano, né? Ah, a Luna, uma moeda interessante que eu gosto de fazer uns um swing, um, um swing trade semanal nela e mais o Bitcoin, por exemplo, olha só, hoje, né? Olha para onde ele foi aqui, ó. Quase 10% só hoje. 9 e poucos por cento, só hoje. Entendeu? Se você pegasse ele aqui no comecinho, aqui hoje. E ele tá aqui, ó. Cadê? Ele tá aqui, ó. 40.700. 40. Ele bateu 40. Eu puxei aqui, ó. ó tá com, não, ele tá com 40 e 400 aqui agora. Agora, nesse exato momento, ó. Dia 4 de 2 de 2022, às 3h45 da tarde. E esse candle foi um candle bem forte, né? Os caras começaram a comprar. Isso aqui são são gigantes. São os caras grandes comprando, tá? Então já deu uma levantada aqui, né? E daqui, pessoal, ele atingiu a média aqui do 6,1 da Fibonacci, né? Como então vocês podem puxar aqui e dar uma olhada, ó. ele bateu lá na Fibonacci, ó. Tá incrível. O bagulho é louco, né, meu? É. Se ele se manter aqui. Amanhã o próximo Candle ele puxar para cima aqui, então ele passando desse 6,1 aqui, ele pode buscar esse aqui, ó, 7,8, e tentar buscar aqui, né, essa resistência que está aqui batendo no 43. E aí, se ele se manter acima, se ele, se ele chegar aqui, ó, no 7,8, e se manter nos 42 mil aqui por alguns dias, pode ser que venha uma pequena alta aí, tá? Pode ser. Ninguém consegue. É... Saber o que vai acontecer com o mercado, tá? <coughs> Mas hoje, em tempo real, tô fazendo esse vídeo aqui, ó. Vocês podem ver que o negócio, né? Deu uma esticada aqui de praticamente 10%. Aí. Se alguém comprou, entrou no Bitcoin, aqui, nesse suporte de 32 mil, olha só. Se você comprou uma parcial, aqui, uma meca aqui, sei lá, comprou mil reais aqui, você segurou esses dias passando aqui, ó. Vamos lá, vamos contar. Se eu comprei dia 24 de janeiro, vamos ver. comprei. Sim, vai, comprei dois mil reais aqui, dia 24 de janeiro, porque conseguiu. Caiu até, até o, Caiu aqui, derreteu. Foi, pô, fiz uma compra lá de dois mil reais. Aí aqui, ó, 24 de janeiro. Aí tem aqui, 24: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dias, tá? Então eu vou puxar daqui, ó, 24. Para cá eles voltou a respirar. mas aí dando 11 dias, se eu fosse para vender agora eu ia ter feito 23 por cento, pessoal, em cima dos meus dois mil reais. Por exemplo, vou lá, comprei dois mil reais de Bitcoin no dia 24 de janeiro. Depois de 11 dias, eu obtive um lucro de 23 por cento. Onde que um banco brasileiro, uma poupança, ia te dar esse lucro? Tá, olha só. mais 23%, não, uma, é 23 e pouco, vamos colocar 23%, 23%, tá? Vamos colocar 23 aqui. Porque quando você compra, você paga uma taxa na Binance lá de 2,5, 2,50. Quando você vende, também paga uma pequena taxa. Então, comprou, vendeu. Quando você compra, você paga uma taxa. Quando você vende, você paga uma taxa também. É assim que a fica bilionária, tá? É, é com essas taxas aí, tá? Beleza, e outras coisas também, né? 20 mais 23%, né? Mais 23%. e R$ reais ou sessenta reais e 11 dias se você fez uma compra em cima de mil reais Aí você foi lá um cara que comprou mil reais Você falou: ah, "Vou investir uma grana, né? R$ mil para mim para segurar para um hold ali, né? Aqui já ainda já entra até no swing trade, porque ele passou duas semanas praticamente, né? Duas semanas, deixa eu ver contar aqui, ó. Comprei aqui no dia 24, Aí tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, uma semana, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Duas semaninhas, deu um swing trade, onde você ia faturar aí 23%. Calma que o mercado acabou de dar uma esticada aqui, né? Vamos aguardar para ver o que vai acontecer no próximo candle, né? De força aí deles, né? Uh, aí beleza, vamos supor que eu comprei R$5.000,00. Comprei 5 mil reais aqui nessa queda que eu consegui pegar 32.900 uh, mais 23 por cento. Ó, a diferença, tá vendo? Que você ganha em cima do que você investe. Se eu investir 5 mil reais, eu ia ter tirado 1.150 reais. Vai estar com lucro aí, ó, de 6.150 reais em 11 dias, tá? Comprei, comprei, comprei ali na baixa, esperei. Calma, elegância. Esperei a moeda né, ela tava embaixo, tava ali andando tipo later, andando de lateral, lateralizando, né? Aí ela me deu uma pequena alta. Poderia ter vendido agora e ter ganhado esse valor aqui. Se eu tivesse, né, feito uma compra, né? Uma parcial dessa compra aí, por exemplo, coloquei com cinco mil reais. Se eu tivesse feito uma compra de 10 mil reais, pessoal, mais 23 por cento, olha aí, você ia ganhar reais em 11 dias. Praticamente, né? Você ia ganhar 3.200 reais, né? Claro que eu tô falando que você ganha conforme você investe, né? Conforme a sua mão. Se eu tivesse entrado com 500 reais mais 23%, você vai entrar com uma micharia aí, 115 reais. Tá bom, você ganhou, mas não perdeu. Essa é a ideia e essa é a grande ideia do negócio. Quanto mais você, se você entra com uma mão maior, o seu rendimento é maior. Se você entra com uma mão menor, o seu rendimento é menor. É assim que funciona o mercado, né, de cripto, né, que é o que eu estou estudando, tá? E aí, pessoal, o interessante de tudo é que ele veio buscar o 6.1 da Fibonacci aqui, ó. E é provável que ele possa chegar aqui, né, no 7.8 da Fibo e se manter nesses 42 mil aqui, né? Muita gente colocando aí abaixo disso, mas o mercado é desse jeito, o mercado, ele é totalmente, é... É, espontâneo, né, você vê aí o mercado só caindo, caindo, e outra, né, aqui ele tá embaixo ainda, tá? Tá vendo que eu tenho as médias móveis aqui, ó, ele tá, ele tá acima da média de 9, ó, <coughs> na verdade ele tá acima da média de 9 e acima da média de 21 candles, que são os últimos 21 candles daqui, ó. Então, vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ele está acima das médias de 21. Ó. Tá? Que seria, ó, agora sim, ó. aqui, ó. É acima da de 21 que passou agora. Então, se ele se manter em cima dessa média aqui, é provável que ele venha buscar aqui na Fibonacci de 7,8, tá? E aí, ele vai se manter nos 42. E aí. Né, por mais algumas semanas, pode ser que ele venha buscar aqui. Né, deixa eu puxar aqui para vocês verem. Né, daqui, ele pode ser que ele venha buscar acima da média de 100 e chegar aqui no, no 1,6 e aí ele sai da baixa para uma pequena alta. né Mas isso pode demorar algumas semanas e até pode ser que venha até para o mês que vem. Né? Não dá para prever o mercado. O mercado funciona assim: ninguém tem bola de cristal. Para poder prever o mercado Na verdade tem esse aqui Ele tem 1.4 aqui também Se não me engano Deixa eu ver aqui Vou Clicar aqui é, Ele tem nesse 1 um, um aqui Aí depois ele vem E busca esse 1.6 aqui E aí tem mais para cima ó. Tem mais ó. Tá? Isso daqui é a retração de Fibonacci né? Então Isso aqui está fazendo esse vídeo Aqui eu tracei, eu tracei a Fibonacci uh, de baixa, né? Que o mercado tá em baixa, né? Mas ele deu uma respirada aqui nesse exato momento. E aí, nesse exato momento, eu consegui pegar isso aqui para mostrar para vocês, né? Tá? Com ele, ele com esse, esse pequeno ganho aqui, ó. Né? Quem pegou aqui, conseguiu pegar nos 32, teve uma renda. Assim, se for vender agora ia ganhar uma uma graninha até interessante dependendo de quanto você investiu né de quanto você comprou se você comprou por exemplo ontem vai bateu aqui no deixa eu ver aqui nos trinta e mil ó até aqui nos trinta e mil e vai vender hoje ó vê ó vou pegar essa ferramenta aqui ó price Olha lá, você ia ter 12% se você comprou ontem a é 36 mil Cadê? 36 mil ontem aqui ó, 36.180 e tivesse e, e tivesse que vender agora você ia ter uma, uma uma porcentagem de ganho de 12% pessoal isso de um dia para o outro de ontem para hoje para vocês entenderem como que é volátil o mercado tá meu, para você ganhar meio por cento de uma poupança, a meio por cento é o ano, 365 dias ao ano para você ganhar tirar meio por cento, isso é investimento. ah, mas não tem risco, tá? mas tira o dinheiro, deixa guardado mais do colchão, porra, entendeu? e não é, eu não acho, eu na minha opinião não acho negócio, né? cada um, cada um, cada um sabe que faz com o seu dinheiro, enfim. mas eu estou mostrando aqui para vocês verem como o mercado é volátil. Ontem tava lá, 36 mil, né? Que bateu 36 mil e e pouco. E hoje ele já subiu, dando uma porcentagem de 12% de ganho. Se você comprou ontem, né? Quem faz o day trading, né? No mercado futuro, viu essa, essa parte aí do mercado subindo? Com certeza estourou. Quem aplica lá 5, 10, 20 mil e, e trabalha alavancado lá, ganhou uma puta grana, né? Mas o risco é grande, né? O mercado fazer a respirar e derreter mais, né? Como o mercado tá bem instável, né? Ele tá pequeno, dando uma pequena respirada ali. Alguns candles de força aqui de compradores, né? Entendeu? Esses verdinhos são os compradores, ó. Você consegue ver? Aqui no, no volume, que teve bastante gente que começou, que começou a comprar, né? Ó. Tá, ó. ó. E se isso aqui continuar, a moeda vai subir. Né? Na minha opinião, para mim, o interessante é que ela que se ela caísse e batesse nos 28 mil, que eu ia fazer mais uma parcial dela nos 28 mil. Agora eu não posso comprar porque ela está com candle de compra de alta ali. Né? Então tem que aguardar para ver o que vai acontecer. né Ver os candles menores, né? pegado diário diário né? e buscando 4 horas de uma hora e para ver o que vai acontecer. Né? Mas aqui eu estou fazendo esse videozinho para vocês entenderem como o mercado é volátil e é incrível. né e conforme a, o Bitcoin sobe, né? Ou desce, vocês acompanham o gráfico aqui das outras moedas. Olha o Ethereum. Está 2.900 já. Ó, tá vendo? Para quem estava dois e pouquinho também, tava na queda aqui. A BNB já tá quase três novos. É, já subiu também. Ó, tá vendo aqui ó, a esticada que deu. Ada Cardano, deu uma esticada também, ó. 4% só no dia de hoje, ó. Tava 1,3, 1,2, já foi pra 1,10, tá? Tá vendo? Se dá mais algumas esticadinhas, né? Dá para fazer uma parcial na Ada aqui, né? Solana, olha só. Aluna, olha aí. Fazer 6%, ó. Mas a Aluna tava variando legal. É, a Aluna também tô com uma programação pra ela lá, tá? Ó, interessante, ó. 49, ó o que aconteceu? 50. ou bateu 53 e pouco hoje então, já deu uma pequena decidinha aqui, ó. Mas pode ser que ela volte a respirar e suba e ultrapasse esse suporte, essa, essa resistência que é uma resistência, ó. Vamos puxar aqui, ó lá. Fez um ombro, cabeça e ombro e ela caiu um pouquinho. Ela tá lateralizando aqui, né? Se ela, ela pode vir e descer, mas. Queria eu que se o Bitcoin continuar dando essa alta ali, batendo, puxar para os 42 ali, ela vai dar uma respirada boa. Pode ser que ela volte aqui nessa parte aqui, ó. Pode ser que ela venha. E segure aqui no 70, né? Que não. Se ela segurar aqui é show de bola. Aí eu tenho uma eu tenho uma venda dela ali. Se ela segurar nesse 70 aí, eu faço, quer ver? Eu tô com uma programação para ela ali, Peguei a 47. Se ela chegar aqui, eu faço quase 50% e uma em uma venda aqui. Eu faço 48%. Tá? De uma parcial. É, eu tenho algumas lunas comprei com valor baixo estou esperando o mercado dar uma subidinha ali se ela subir eu faço aí quase 50% de uma, é, de uma parcial aí né, nessa parte da luna aí nessa nessa altcoin aí, Luna e é, luna E quase 50% por é show de bola né olha só eu vou falar para vocês aqui eu entrei aqui um 2 pilas dois, dois mil nessa luna comprei ali a 47% mais 48%. Vamos ver quanto que bate. Ela bate ali. Aí, mil reais, quase mil reais, tá? Eu comprei ela aqui, ó, em 47. Então, em poucos dias, eu vou tirar nessa Luna. Se ela chegar aqui onde eu quero que ela chegue, eu vou tirar uma parte bem legal nela, tá? Uma graninha aí de quase mil reais, né? Em poucos dias, né? Isso só na Luna. Beleza? Interessante, né? E aí eu espero o mercado ver como que vai andar. Se eu ver que o mercado continua chega aqui, ele passa dessa resistência, ele sobe, ele vem testar a resistência e cai, eu vendo ela, né? Eu deixo um stop aqui para ver. Eu deixo um stop aqui para poder sair dela e vender ela, tá? Ela já revende vende automático. Aí se eu vejo que ele bate aqui e ele volta para cima, aí eu seguro, que eu vou vender ela mais cara, né, para mim tirar uma porcentagem maior, entendeu? Qual que é a outra moeda que eu tenho também? A Dogecoin, tava mano beleza. Mas todas deram... Bitcoin deu uma esticadinha, todas vai atrás, tá? Essa aqui eu tenho também. Vamos ver a Shiba. Nossa, a Shiba é 6% hoje. Vi muita gente ganhou muita grana com essa Shiba aqui, ó. Legal. Essa é a ideia, pessoal, né? Pra vocês aí, né? Que acompanham o canal, né? É o um mercado igual eu falei para vocês que eu venho estudando, né? E Eu tô fazendo alguns investimentos em cima dessas criptos, né? Aqui é o para quem não sabe é o Coin Market Cap, né? Onde você consegue fazer uma análise diária das moedas que que está no mercado aí, né? Tá vendo que eu estou no mercado? Aqui está aparecendo o valor do Bitcoin na Binance, tá? Se eu abrir aqui o site da Binance <coughs> Vamos acompanhar aqui olá lá o Bitcoin, a Luna 50, quase 52. Legal, beleza. A da Cardano 1 em 10, bom. Aquela que baixa ali, um pico maior ali para mim. Quer ter uma parcial boa nela também para vender. Eu vendendo a parcial da Ada e da Luna, eu já tiro, já tiro uma boa grana em cima disso aqui em poucos dias, né? Em cima das duas só. A minha mão com. com de entrada na, no Bitcoin é mão para hold, ou seja, é mão para algum para um longo prazo, né? Que eu, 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 eu acredito e pelo que eu estudo em cima da, da cripto, é, essa moeda aqui é o ouro digital. Pessoal, quem pesquisa sobre isso vai entender. Olha lá, 10% em cima do Bitcoin, top! Só Isso no dia de hoje, tá? Então pode ser que ele venha buscar mais, tá? O Ethereum batendo 12% no dia de hoje, olha aí, que sensacional, velho, né? O mercado do caralho que é esse aí, né? Então, tem que ter muita paciência, igual eu tô falando, pessoal. É muito mais uh, consciência, mente, né? Uh, você se controlar isso aqui, do que técnica, tá? Porque assim, o day trade, o, o, as, uh, o, day trade, o swing trade, o hold, o position, o scalp são coisas de moment, momentâneas, né? Você precisa saber a hora certa de comprar e a hora certa de vender, né? E se você compra o Bitcoin, que é uma moeda bem sólida, e você faz para longo prazo, para três, quatro, sei lá, cinco anos, então, hoje a moeda custa X, você pega na baixa. Daqui a pouco, vai passando o tempo, a moeda vai ficando mais escassa, vai, mais, vai, vai acabando a moeda no mercado, né? Então, quem os mineira, vai, vai parando de minerar Bitcoin. Né, e, e o lance é quem tem Bitcoin a moeda vai valorizar muito, né? É, tem pessoas que falam que o Bitcoin pode valorizar 100 mil dólares, 100 e poucos mil dólares, entendeu? Então, se você tem uma porcentagem ali, ah, comprei 5 mil reais de Bitcoin, ou vou segurar para cinco anos para seis anos, sei lá, deu cinco anos, preciso do dinheiro. Você vai ver se o Bitcoin pode estar tá muito, muito, muito valorizado, né? Então, pode, pode ser que sim, pode ser que não, né? Não dá para. Prever o mercado, mas a ideia é que seja essa, porque a moeda vai acabando, né, velho? Entendeu? Então é isso, pessoal, né? Mais um videozinho para vocês aí referente a esse assunto. Eu não ia fazer esse vídeo, mas eu vi que subiu, eu falei, pô, vou fazer para o pessoal ver, né? Que o negócio é top, o negócio é foda mesmo, né? Bom, é isso aí, pessoal. Muito obrigado pela atenção, né? Lembrando que isso daqui não é dica de investimento para ninguém, tá? Eu tô postando um vídeo do que eu tô fazendo, né? É, não estou falando para você fazer, para você entrar, não estou falando nada disso. né? A ideia do vídeo, pessoal, igual eu venho falando em outros vídeos, é o quê? É, não é, isso aqui não é um vídeo de recomendação de investimento, beleza? Esse vídeo é um objetivo de te mostrar como você pode né, conquistar a sua liberdade financeira trabalhando em qualquer lugar do mundo. né? E, claro, agora estou falando: é 10% técnico e 90% né, é uma mindset, que é a sua cabeça, a sua mente. E você tem estômago para poder aguentar esse tranco aqui, né? E se você compra X mil aqui e a moeda começa a cair ainda, você pode sair com uma perda de 1% ou menos, até isso aí sair. Ou você pode segurar e aguardar e ficar aguardando, mesmo vendo a moeda derretendo na sua cara, aí você perdendo dinheiro. Pode ser que no outro dia a moeda estique e você pode chegar lá e vender e ganhar 10, 15, 12, 20%, né? na sua aplicação, né? O mercado funciona assim, entendeu? É assim que funciona as coisas, né? Então passou várias reportagens de algum... reportagem não, mas no, no sites de, de de finanças do mundo, né? O dono do Facebook, entre outras pessoas bilionárias, perderam muita grana porque a bolsa, né? Caiu para caralho para os né? Então teve cara que perdeu 130 milhões, outros 150, e outros 200 milhões, porque a bolsa foi para baixo. Mas é, eles sabem disso, né? Eles sabem disso, é, eles têm ciência pura disso. Porque a Bolsa sobe e os caras estão tá bilionários já é bilionário. Né? Eles perderam só uma parte do capital. Uh, e e, e aí a daqui a pouco a Bolsa história de novo. É que essas semanas atrás, né? A, a, a Bolsa que mexe com a parte de tecnologia teve uma queda absurda, né? Enfim. E acontece que atinge todo mundo, todos os bilionários que aplica na bolsa, né, que faz investimento na bolsa. É isso aí, galera. Muito obrigado, né? E até os próximos vídeos. Valeu, fui.